Rodrigues, a nossa coreografia do balé clássico iniciante. Muito lindo, parabéns. Esse foi o nosso balé clássico iniciante. O balé pode ser iniciado desde os 2 anos da criança até 150 anos, tá? Querendo começar, é só me procurar. Rua Padre Fabiano, próximo do Correio. E agora o nosso balé clássico intermediário.